Aliança. Se aos vão dar tinas, estás? Ana, oba! Minha dona barbuja, estou na boa, me vai, é. Estou na boa, me vai, é. E a chá! Vou ver que és uma dona, é, né? Mas trete da que não é. Vou que nem frio, né? É, dite. Pode até iniciar, se é daqui das redes, o jota ser covet, por doer de mensagens, é custa firme e dona barbuxa, ou se cigarete, são os cadeias de lene, me parecer, não na minha sete, e a fim que nem me morre. Mas capaz de sentir quanto de nona é capaz de se viar. Ai de Yosha, Yosha, vou. Oh, ai, só trio, vou. E mira o telho de goia. Baixa-me aqui os automóveis. Quando lá vem agora, diz como é que tem o barbuche. Nitim te rastreti. Apanha que não eu te dinheiro. Oh, e só vai só. Isso, Adrião. E te estou a cantar. Lembras de? Tu me dolo. Lembras de? Ela vai se esmer. Mas também para porim convidarem. Disponim a aquele samba de mir. Ela para vamos saber. Ela para que isso assim disponim a aquele samba de mir. Porém, convidar e personagem para queixas se disponuar, ele vai fazer cena, vou dispor uma canção de mim. Oh, ai, deixa, e aí, na catuquia, e pertenço com a minha magia, e se acalmar a mano, ela vai ter agora, oh, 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 e a mano, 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 mano. Quando me pediu socorro, eu morava lá em mim. Eu morava lá em mim. Quando as lendas sabiam a verdade, caí na cerimônia. Pensa que é mito, aí a nina ou não crina. Batida. Aí eu quero ir ao soco. É de beber volta. É pra que mamone que não vai ter. Ranguenda com é de penhote. Ranguenda com é de penhote. Momentinha, oh. Ela vai ser, ela vai ser Enver, Enver Morseiri. Vejante família. Personalmente para afringar, gente família agora. Acho que lá afrimi de um parceiro de vozes. Especial para a neta, para dar animar, para falar. Dispor mais tempo, samba de mim. Ela família, mora e personalmente. Deve jantir. Ela está ouvindo música mais chumera. Ai da Zan. Que dói binocor. E só temevol, né? Oh, e só temevol, né? Ué, ti que eu mais nervoso, mo. Mais nervoso. Ela de hearing. Luan Tuzi, minha família, né? Personalmente, que é tudo. A frente agora, super high, por televisas. Ela me bateu. Estou é para Janete, sabe até me ler. Bicilem, Armeta, Estúdio Macedonia. É a música do Mateiro. E a Fabienne, e ela é a Fabienne.
Grazie Ali.